Prova Oral. Uma rubrica de Fernando Alvim. Todas as tardes aqui na sua Antena 3, um programa bem divertido para toda a família. Basta telefonar e conversar. É da Praça da Figueira? E do Jardim Zoológico? Prova Oral. Um programa para gente nova. A vossa atenção, portanto, para o programa Prova Oral. Ouvintes da Prova Oral, sejam bem-vindos a mais uma edição deste programa. Sei que estavam com muitas saudades, que tiveram um mês sem Prova Oral, coisa que já não acontecia há muitos anos e que acontece justamente no ano em que este programa comemora 20 anos de existência. Devo confessar que sim, também tive muitas saudades vossas. Não sei o que é que andaram a fazer, mas gostava que nos dissessem a nós, a Prova Oral, como é que foram as vossas férias, que destinos paradisíacos é que escolheram. E, sei lá, podiam fazer uma daquelas redações que nós fazíamos no ensino básico, na primária, não é? A dizerem basicamente quais são as vossas aventuras. Bom, é isso, que nós queremos numa altura em que esperamos a todo momento que o nosso convidado, que é brasileiro, que se chama Rafinha Bastos, se junta a nós. E que acaba também com o meu delay, que tem sido bastante grande. Bom, devo confessar-vos então que nesta emissão vamos tentar falar com Rafinha Bastos, ele que está no Porto, juntamente com o Maurício Meireles. Os dois vão ter um espetáculo juntos, é verdade. De resto, Maurício Meireles vem quarta-feira também à Prova Oral e, sobretudo, para a comunidade brasileira e não só a portuguesa, onde eles são bastante populares, queremos nos digam se têm alguma coisa a dizer, neste caso ao Rafinha Bastos, que é o nosso convidado, sobre o humor. O que é que têm visto a este nível? Netflix da vida, na TV, na rádio, o que é que ouvem? Quem é que são as pessoas que realmente vos fazem rir? É isso que nós queremos saber neste programa, a partir de agora e numa altura em que estamos a tentar estabelecer contacto com Rafinha Bastos, que, como dissemos, está no Porto, e estamos a fazer isto basicamente como nós fazíamos na altura da pandemia, isto é, estamos basicamente cada um no seu sítio geográfico. Em Lisboa, Rafinha Bastos está no Porto, no único dia de folga que tem nesta semana, porque a partir daí vai ser sempre com espetáculos diários, e ele promete contar tudo o que vai acontecer. É isso que esperamos. Não esqueçam, de resto, a nossa linha de WhatsApp. A linha é a de sempre, é o 960386272. Estamos de volta à primeira emissão desta temporada que comemora os 20 anos da Prova Oral. Curiosamente, as obras de minha casa ainda não acabaram, daí se ouvirem de vez em quando estes aviões a passarem, mas tudo indica que antes do final deste ano isso vai acontecer. É grande o meu contentamento. Diana Duarte, entretanto, poderá ou não aparecer esta semana, visto também ela estar no Porto, mas não em condições de participar neste programa. Mas ela irá aparecer muito em breve. Para já, o repto que lançamos é este, como há pouco dissemos. Queremos que nos digam quais são as coisas que realmente valem a pena ver e ouvir neste momento, no Domingo do Humor. O que é que os nossos ouvintes dizem sobre isso? Utilizem o nosso WhatsApp, de resto é por aí que podem enviar as vossas mensagens, como é costume. Dizer que na última emissão, se bem se recordam, a emissão era dedicada ao Festival Idiota, lembram-se? Pois bem, nós fizemos todos os esforços para passar o maior número de mensagens possíveis, mas garanto-vos que ficaram muito mais do dobro das mensagens que nós passamos
e que nós não conseguimos ouvir. É claro que nem todas elas eram geniais, ainda assim parece-nos urgente nós fazermos uma segunda emissão para haver uma segunda parte do Festival Idiota, porque são muitas as figuras que quiseram participar, mesmo depois do programa ter acabado, nos dias que seguiram, foram muitas as pessoas que quiseram deixar aqui uma mensagem com a sua ideia idiota. Portanto, deixa-me dizer que ainda estão a tempo, de resto, de participarem para a segunda parte do Festival Idiota. O prémio é que já está atribuído. E se bem se recordam, o nosso vencedor era e foi André Dias, com uma ideia miraculosa para uma aplicação de corrida. Bom, mas se não se recordam de como é que era o Festival Idiota, era basicamente assim. O programa que fez explodir o WhatsApp na rádio em Portugal prepara-se para fazer o mesmo com os vídeos na emissão online. Olá, Viva, muito obrigado por me darem esta oportunidade. Eu gostaria de aproveitar esta ocasião para perguntar ao Bruno Nogueira de quem é que ele gosta mais. Curiosa essa pergunta do Marco, se eu gosto mais do Filipe ou do Marco, como se o coração fosse uma coisa de um só dono. É possível amar várias pessoas e é o que acontece com o Filipe e com o Marco. São duas pessoas de quem eu gosto muito. Na rádio e na internet, vídeo e áudio. Tenho uma compulsão por comprar roupa em segunda mão e tenho dezenas de saias de calção. Quem é que tem saias de calção? A Marta tem dezenas. Torres de almofadas com os pés para cima, 10 minutos antes do concerto, porque os meus pés estavam super inchados. Passaram por fazer um concerto na Avenida dos Aliados, em que eu tinha uma ambulância com a minha mala de maternidade lá dentro. Caso acontecesse alguma coisa, eu ia direitinha para o hospital. Porque estarem apenas numa, se podem estar nas duas. Enviem a vossa mensagem por vídeo. 960386272. Alvin, o que é que tu fizeste o verão passado? Hã? Diz lá. Prova oral. O futuro ouve-nos. É, não é só o futuro, tudo indica que o nosso convidado também nos está a ouvir. Tínhamos uma certa esperança e é que está. Confirma-se, Rafinha Bastos veio ao programa. Olá, Rafinha. Estava a tomar pior, confesso. Olá. Onde é que tu estiveste, Rafinha? Estive aqui há alguns minutos, como direi, numa espécie de desespero. Tu queres ver que o nosso convidado não vem, afinal? Sim, sim. Quando o apresentador ele não tem conteúdo suficiente, né? Sim. É isso, né? Eu entendo. Claro, claro. Eu estou num hotel aqui na cidade do Porto e eu cheguei à conclusão que a internet não é o forte do povo português. Do hotel. Né? Do hotel. Talvez de Portugal seja, mas do hotel especificamente não. Então agora eu estou sentado, minha mulher nesse momento está dormindo aqui do meu lado, que nós chegamos de viagem hoje em Nova York. Uhum. E aí eu estou aqui, estou vivo. Ok. Ainda bem, Rafinha. Estou agora mais despreocupado. Diz-me, levas a tua mulher para todo lado nas tuas digressões? Eu levo ela para todo lado, exatamente. Ela é pequena, então ela cabe num canto aqui. Eu empurro ela num cantinho, eu trago ela numa uma pequena mala que eu trago ela. Eu trago ela numa vase, num estojo. Uhum. Para onde eu vou, minha mulher vem junto comigo, exatamente. Aí ela e eu, você percebe que eu de joelho já sou do tamanho dela, então ela é do tamanho compacto, ela é um carro popular, minha mulher é um carro popular. Rafinha, como é que conheceste a tua mulher, diz-me? Como que eu conheci? Isso é uma boa pergunta. Eu estava... isso era 2018, quando eu fui morar nos Estados Unidos, né, onde eu moro hoje em dia, fazendo comédia. Peço desculpas pela minha terrível iluminação, vou ver se eu consigo... Não faz mal. E... fui morar nos Estados Unidos para fazer comédia, né? E nisso eu já estava separado de um casamento de 13 anos e acabei conhecendo a Virginia, que é uma profissional que trabalhava na televisão lá em Los Angeles. Ela tinha um programa de televisão na época, né? Antes de ela sofrer desse problema terrível de drogas que ela sofre. Muito tempo, mas agora aí nós nos conhecemos e começamos, nos apaixonamos e casamos recentemente. Eu falei, 2 meses e meio mais ou menos. Estamos. É muito bom. Rafinha,
Rafinha, tenho uma pessoa aqui, mas É ótimo, é ótimo. Rafinha, qual é que foi o casamento que correu melhor no teu entender? O primeiro ou o segundo? Existiram diferenças? É muito bom porque ela está ouvindo tudo que você está me perguntando. Sério, isso é ótimo. Tem diferenças. Eu acho que o segundo casamento você já está preparado para certas questões que no primeiro casamento você ainda não está. Né? E acho que no primeiro casamento você fica muito com aquele sofrimento do tipo, o dia que essa pessoa acabar comigo, eu não sei o que vai ser da minha vida. E eu cheguei à conclusão agora de que eu posso melhorar, né? Porque depois do meu primeiro casamento, hoje eu conheci uma pessoa incrível e estou muito melhor. Então eu fico muito tranquilo que o dia que ela quiser acabar comigo, eu ainda posso melhorar mais ainda. Entendeu? Então isso me dá uma certa tranquilidade. Bom, mas isso à partida não é um pensamento que passa pela cabeça agora, não é? Tu acabaste de casar. Não passa. Eu nunca acabaria um casamento. Eu fico no casamento até morrer. As pessoas é que terminam comigo. Então eu não carrego culpa nenhuma, Alvin. Nenhuma. Espera aí, o teu espetáculo, no teu espetáculo que vai estar no Porto esta semana, falas sobre o teu casamento ou é um assunto tabu? Não, de maneira nenhuma. Falo muito sobre o fato de eu ter casado com uma mulher muito mais jovem do que eu, isso aparece muito no meu texto. Então faz parte do meu momento atual. Então isso acaba, obviamente, que aparecendo no... na comédia também, porque, né, para se habituar com os costumes do jovem. O jovem ele tem características que, para um senhor de 45 anos, da minha idade, às vezes é difícil se habituar. Quantos anos você tem, Alvin? Tenho 48. Ainda assim, 48. Tenho mais idade do que tu. Sim, sim. Você veja, mas não parece. É incrível. É incrível, sim. Que coisa louca, né? E comparando nós dois, eu estou muito melhor conservado, né? Se você consegue... Mas mal iluminado. Mal iluminado, é verdade. O meu problema é a iluminação. Não é o cuidado com o físico, é a iluminação. Oh, Rafinha, não achas que o casamento envelhece? Eu acho que envelhece. As pessoas estão casadas. Acho. E se tu vais no segundo casamento, o teu envelhecimento vai ser mais, como direi, acentuado. Eu concordo. Quando eu vejo assim. Quando eu conheço casais, as pessoas já estão juntas há 25, 30 anos, existe um certo carinho, né, das pessoas com esses casais de senhores muito, muito mais velhos, que estão juntos há muito tempo, que já passaram por muito. E toda vez que eu vejo isso, eu penso, mas a vida deles deve ser miserável, uma tristeza. Porque depois de muito tempo é difícil, assim. Vira um grande hábito, um grande costume. Mas eu espero que isso não aconteça dessa vez. Eu tô muito feliz. Estou vivendo um momento muito feliz e acho que é com essa pessoa que eu vou ficar para o resto da minha vida. Ela está a ouvir isso. Ela está a ouvir e está super... Falei só porque acordou. Porque a parte da humilhação... A humilhação, quando ela estava dormindo, eu não repito, só ela acordou. Claro. Eu acho que ela estava a ouvir tudo de início. Ouvintes da Provaral, se não estão a entender, bem, deixem-me só dizer que esta emissão, como sempre, está a ser transmitida também através das nossas redes sociais, e é aí que encontramos Rafinha Bastos, humorista brasileiro, que vive há alguns anos nos Estados Unidos. Bem, ele está com a sua atual esposa, que está a ouvir toda esta conversa e está na imagem, de resto, agora. Veja só, Vinho, né? Apesar da falta de preparação para essa entrevista, é algo diferente, não é verdade? É bonito isso? É bonito, adoro, né? Adoro, Rafinha, adoro. Veja se a minha imagem fica um pouco melhor assim, melhorou um pouco agora, assim, de lado. Melhorou imenso. Tá, ótimo. Olá, estou a cumprimentar a tua namorada. Não, a tua mulher, não é? Vai lá. Oi. Olá. Olha, diz-me só uma coisa. Minha mulher fala português, pode falar em vários idiomas. Pode falar português, inglês, espanhol ou italiano. A sua escolha, ouvinte. Eu prefiro português. Diz-me uma coisa, estás casada recentemente com Rafinha Bastos. Até agora, como é que tem sido o teu casamento? Estás satisfeita com este casamento? Podes ser sincera. Muito.
muito satisfeita. E tem uma coisa, eu me sinto muito especial porque eu conheço uma versão do Rafinha que as pessoas não conhecem, porque ele fica pagando de muito... eu sou assim, eu não tô nem aí, mas ele é super carinhoso, ele é fofo. Então, assim, é uma delícia. Ele é um ursinho. Rafinha, subscreves isto? És um ursinho? É isso? As pessoas podem ficar com esta imagem? É humilhante essa imagem, né? É humilhante, porque eu queria que ela dissesse: ele é selvagem, ele é um louco, ele me joga nas paredes, ele faz a minha vida. Mudou completamente, é muita adrenalina, mas não, eu sou um ursinho. Quando que você vê um ursinho e pensa, nossa, que terror, né? Um ursinho é um bonequinho que as crianças brincam, não é? Que é inofensivo. Isso, exato. Não foi a melhor imagem, não foi. Mas agora também és casado, não é? Para que é que tu queres essa imagem do louco? Não Ninguém quero. Te vai ficar nos próximos tempos. É isso, é. Mas você sabe que eu acho que depois de muito tempo, eu acho que eu assumi um pouco essa faceta da minha personalidade, que realmente, assim, eu sou um cara atencioso, carinhoso, eu tenho isso. E eu realmente escondi isso durante muito tempo, porque tem um lado da minha personalidade que, sim, eu sou meio inconsequente, meio maluco, meio rebelde, eu tenho isso em mim. Mas eu acho que eu acabei escondendo muito o fato de eu ser um ser humano maravilhoso. As pessoas não sabem disso. Eu sou quase. Sim. Eu estou a ponto de ser canonizado, sabe? Me transformar num santo. Verdade. Então, mas espera, Rafinha, porquê que no fundo quiseste esconder esse segredo durante tantos anos, que eras um ser maravilhoso e adorável? Porquê guardar segredo disso, Rafinha? Olha, Alvi, porque a minha comédia, a comédia que eu faço, o meu senso de humor, ele tem um peso que eu não nego e nunca vou negar. O que eu acho engraçado, o que eu produzo em termos de humor, ele tem um certo risco. É o jeito que eu gosto, são as coisas que me divertem. Então eu acabei que eu assumi isso como minha personalidade. E realmente isso faz parte da minha vida, não é um personagem criado. Mas nós não somos apenas um, né? Quantas vezes você não se sente um cara diferente quando você está num grupo diferente de pessoas? Sim, sempre. Você tem uma faceta da tua personalidade junto à família, outra parte da tua personalidade junto a um certo grupo de amigos. Então, é assim. E eu, finalmente, depois de muito tempo, hoje eu sou confortável um pouco com as diferentes facetas da minha... Isso está muito sério, né? Não sei se é tão... Não está, não. Eu estou a gostar. Eu estava a gostar do discurso. Estava bom. Eu acho que é isso. Eu acho que é... É isso. Olha que só. Podes perguntar à tua namorada o que é que ela está a fazer? O que é que ela está a pesquisar neste momento? A tua mulher? Onde é que ela está na internet? Achas que ela pode estar numa rede social tipo Tinder? Uma cena assim, enquanto estás a falar connosco? Está aqui, ó. Vou te mostrar o celular. O que é que ela estava a fazer? Nesse atual momento... Isso aqui, você sabe, esse é o bom e velho WhatsApp. Sim, isso aqui, como você pode ler aqui em cima, está escrito o quê? Amante. É a comunicação que ela estabelece com o homem que ela tem relações. Já viste, era incrível que alguém, não é, que tivesse um amante, colocasse no número... Amante, não é? Dizia, não é? Amante, recebia mensagens sempre do amante, não era incrível? Era uma Exatamente. Não tinha pensado. A decisão dela colocar amante, porque ela, o amante falou assim: pelo amor de Deus, não coloca meu nome no WhatsApp. Ela resolveu colocar amante. Adoro. Rafinha, deixa-me dizer que nós temos o WhatsApp neste programa. Vamos lembrar a todos que Rafinha Bastos está aqui e basicamente veio a este programa. De resto, não é a primeira vez, embora ele não se lembre.
Ele vai ter um espetáculo, ele e Maurício Meirelles, já lá vamos falar de Maurício, que vai estar aqui na quarta-feira, dia 6 de setembro, isto é, amanhã, no Altice Fórum de Braga, portanto em Braga, claro. Depois seguem para Aveiro, no dia a seguir, no Centro de Congressos de Aveiro, ele e o Maurício. Dia 8 de setembro estão no Teatro Sá da Bandeira, no Porto. Dia 14, fica uma semana sem fazer nada, hein? Exatamente. Sei que vai ser. Não, nós vamos para... nós vamos fazer show em Dublin. Em Dublin? Durante essa semana vão para Dublin? Vão para Dublin, né? Vai a semana que vem que nós vamos. Dia 11. Dia 11 nós vamos para Dublin. E depois okay, a gente volta para Albufeira Faro. Não, não. Vocês dizem aqui, não? Aula Magna de Lisboa no dia 14 de setembro. Isso. E dia 17 é que vão estar no Auditório Pacific em Albufeira. Ah, então antes de Lisboa. Entre Porto e Lisboa nós vamos para Dublin, é isso? É isso aí, Alvin. É uma coisa... A tua esposa, qual é o sítio que ela gostava de viver contigo para sempre na vida? Que se tivesse que escolher uma cidade, qual era? Qual é que tu escolhias? Esse é o principal dilema de nosso relacionamento, Alvin. Você está encostando em águas muito, muito agitadas agora. Mas eu vou deixar lá. Ah, então, mas espera. Qual é o sítio, ou seja, o lugar que você gostaria de viver comigo para sempre? Então, eu gostaria de voltar para o Brasil em algum momento. Mas isso é uma coisa que o Rafa não quer. Não, e ele quer ficar para sempre em Nova York. Eu gosto muito do Brasil. Eu gosto muito do Brasil. Eu gosto muito de ir ao Brasil. Mas eu há pouco tempo, Alvin, eu comecei essa estrada de construir uma carreira nos Estados Unidos. Eu estou muito empolgado com isso tudo. Então, e estás a conseguir? Eu estou indo muito bem, Alvin. Eu estou construindo assim, uma história muito legal na comédia americana, onde eu divido o palco com os comediantes que eu sempre admirei a vida inteira. Um dia eu faço show com o Chris Rock, outro dia eu faço com o Dave Chappelle. São caras que aparecem nos lugares que eu me apresento e eu me inspiro, e eu evoluo, eu cresço. Então, assim, para quem tem essa oportunidade, é algo muito único. Então, é algo que profissionalmente me deixa muito, muito, muito preenchido, muito completo. Então, eu estou vivendo esse momento, fala. Então, mas espera, imagina que a da altura tu tens mesmo que decidir entre a tua carreira, não é? Ou o teu casamento. Qual é a escolha? Repara que tu tens que escolher ou a tua carreira ou o casamento. Perdes a tua esposa, que ainda agora acabaste de casar, não é? Mas ficas com uma carreira incrível. Ou então ficas com um casamento perfeito, mas a tua carreira está totalmente destruída e ninguém sabe quem tu és. Alvin? Ele escolheria a carreira, eu tenho certeza. A carreira dele é a coisa mais importante. Alguém? Diz lá que não adoras esta pergunta, Rafinha, é? Com a tua mulher ao lado. Posso responder? Posso eu responder? Mas... posso, em vez de você responder? Mas eu já sei a resposta. Carreira, com certeza. Porque eu vou abandonar todos os meus sonhos por causa dele. Claro. Entendeu? Amor tem limite. Claro, amor tem claro limite. Que tem, claro que tem. O amor já não é para sempre, Rafinha. E uma carreira tem que ser para sempre. Alvin, deixa eu te falar uma coisa. Eu vou abrir meu coração agora, porque já que agora eu não vou ficar fazendo personagens mais, porque eu prometi pra mim mesmo que eu vou abrir o coração. Entendeu? É. Abre o coração, Rafinha. Eu... com certeza a carreira, Alvin. Com certeza. Não tenha dúvida que é. Com certeza. Não. Eu nunca... não, eu tô muito feliz casado com a Virgínia e eu nunca colocaria o meu casamento em risco por causa da carreira. Eu já conquistei muita coisa na minha carreira. Eu sou muito feliz com a carreira que eu conquistei. Eu estou tentando fazer com que a gente consiga equilibrar as coisas. Mas eu, obviamente, não vou perder a mulher da minha vida para fazer show com o Chris Rock, de jeito nenhum, entendeu? Mas eu não posso falar isso em voz alta, porque senão eu chancelo a pressão, entendeu? Porque se eu falo isso, o que ela vai fazer? Ah, quer dizer que você nunca vai me deixar? Então agora eu vou pegar pesado. Então, é a primeira vez que eu admito publicamente, e não só isso, até pra ela, acho que ela nunca ouviu eu dizer isso. Não deixaria de ficar com você pra poder fazer show nos Estados Unidos. Mas ela também, assim, vou te falar, vou te elogiar agora, posso elogiar? A Virgínia é uma pessoa que ela acredita e ela
E ela dá muita força para eu conquistar os meus sonhos, os meus objetivos. Eu não acho que em nenhum momento da vida ela vai dizer ou eu ou os Estados Unidos. O que ela pode fazer em algum momento é dizer assim, olha, eu não quero mais ficar morando o tempo todo aqui. Vai você, a gente volta, faz uma coisa. Acho que ela nunca vai me pressionar a desistir dos meus sonhos, porque isso seria ruim, como eu não desisto do sonho, como eu falo para ela não desistir dos sonhos delas. Só que o sonho dela é ser casada comigo. Esse é o sonho dela. Sempre foi. Sempre foi. Então ela está conquistando. Eu estou possibilitando que ela viva o seu sonho. Virginia, peraí, era esse o teu sonho? Era casares com o Rafinha? Ele está a falar para uma rádio nacional que é ouvida em Portugal inteiro. O que é que tens a dizer sobre isto? Não era meu sonho casar com a Rafinha, mas casar com ele é um sonho. Estão apaixonados, estão apaixonados. Rafinha Bastos é o nosso convidado. Recordar que ele está em Portugal, mas já o perceberam, na próxima semana já está em Dublin, mas depois regressa, tudo a propósito de uma série de espetáculos que vão começar justamente amanhã em Braga, depois Aveiro e depois Porto. Há ali um intervalo, Aula Magna em Lisboa e depois Albufeira. Mas vamos fazer uma coisa, que é recordar a todos o nosso WhatsApp, que é o de sempre, é o 960386272, e depois vamos ouvir aquelas que são as primeiras mensagens desta temporada. Queremos que os nossos ouvintes digam o que é que andam a ver, que os diverte, quem são para vocês as pessoas que merecem ser seguidas neste momento atual, e que nos deixem então uma mensagem no 960386272. Confesso que já tenho algumas saudades de voltar a apresentar este programa, mas sobretudo neste formato que foi o habitual durante a pandemia. Rafinha, eu não sei como é que foi a tua vida na pandemia, mas a minha foi esta, enquanto apresentador de rádio, alguma televisão, mas na rádio eu tive que ficar em casa e apresentei este programa desde casa, exatamente neste formato, durante mais de um ano. Mas você não está... Não pode voltar já, Alvi? Já pode posso, voltar? Posso. Sim, posso. Mas neste caso, como tu estás no Porto, não fazia grande sentido eu estar num estúdio com um microfone de 5 mil euros e tu com uma webcam, entendes? não é justo. E, portanto, quando é assim, acho que é melhor ficarmos no mesmo patamar tecnológico. Deixa-me só, antes de continuarmos a nossa conversa... verificar aqui na nossa caixa do WhatsApp as mensagens. Esta é a primeira e é do Carlos Miguel. Eis o que diz. Ora, comediantes. Os comediantes favoritos são... Gosto muito do Bill Burr, gosto muito do James A. Caster, em Portugal gosto muito do Hugo Sousa, o Rafinha Bastos é e sempre será uma das referências no humor, um pioneiro e muito brasileiro, e especialmente a comunidade brasileira, tenho que muito agradecer ao Rafinha Bastos, e agora o Brasil tem... talvez um dos melhores, das melhores comunidades de comediantes do mundo. É verdade isto? Concordo plenamente. Não só o Brasil, como Portugal, né? Nós temos uma pequena diferença. Portugal cometeu, eu sinto que foi natural, né, o que aconteceu com Portugal. O stand-up nasceu muito na televisão, né? Uma coisa, um movimento muito, muito estranho e algo, acho que, único no mundo inteiro. Aconteceu verdade isso? É verdade, o programa Levanta-te e Ri, sim, sim, era um sucesso antes mesmo do próprio stand-up ser um sucesso. Engraçado, nunca ninguém tinha dito isso. És capaz de ter toda a razão. Sim, sim. Então, o que aconteceu com Portugal foi um fenômeno muito, muito único, que os nomes de alguns comediantes ficou muito maior do que o próprio stand-up. Então, você tinha caras como o Newton... e outros grandes nomes aí aqui de Portugal, que estouraram, né, fizeram muito sucesso, enquanto a cena mesmo não se estabeleceu. Demorou anos para que houvesse uma cena com
bares, com pequenos teatros, com comediantes fazendo shows aí para 70, 80 pessoas. Isso é uma cena estabelecida, né? Porque antes que você tinha, eram os grandes comediantes fazendo show para 700, 800 mil pessoas. E isso acaba que não estabelece uma base. O Brasil foi um pouco diferente. O Brasil nasceu com a gente fazendo show com a televisão e os comediantes vieram assim, né, acompanhando esse movimento. Então, enquanto eu estava na televisão, esses caras, o próprio Maurício, que está comigo aqui hoje, aí depois o Thiago Ventura, o Afonso Padilha, foram caras que vieram e aí se estabeleceu uma cena com os bares de comédia, com shows menores. Então, nós temos diferentes fenômenos, mas eu sinto que hoje, não só o Brasil, como Portugal, nós estamos assim, altíssimo nível. E o fato de eu fazer nos Estados Unidos, né, e dividir noites com muitos desses caras que ele citou, inclusive, aqui no áudio, mostra que é possível que a gente consiga dividir os palcos com os maiores do mundo mesmo, sabe? Existe essa possibilidade. Bem, é necessário também teres bom inglês, não é? Porque se não o tiveres, vai ser um bocado impossível, não é? Eu tenho essa facilidade. E também a Virgínia, ela fala meio inglês e meio português também. Isso me ajuda muito. Isso quando ela está viva, né? Porque, infelizmente, nós temos um falecimento durante a nossa vida. Terei que buscar uma nova solução. Olha, deixa-me aqui colocar mais uma mensagem. Esta chega-nos do Paulo Ferreira. Olá para o Varal, olá a todos. Gostaria apenas de perguntar ao Rafinha se ainda continua a contar a piada do cão que morre em poucos anos, por isso é que o homem é o melhor amigo do homem. Boa noite, obrigado. Olha isso, Alvin. Esse é um texto de 15 anos atrás, que foi meu primeiro texto que fez sucesso, assim. Hoje em dia existe essa onda dos comediantes postarem trechos de suas apresentações no YouTube, que era algo que a gente fazia há 16 anos atrás. Então, esse texto que ele citou é um texto do casamento, que eu falava que o casamento é um momento muito mais feliz para a mulher do que para o homem. Não é à toa que na cerimônia ela usa branco e ele preto. E eu falava que era... Brincava um pouco com essa coisa do casamento e tudo mais, e era bem... É que eu falava que... Como é que era? Eu falava que o homem tem dificuldade de relações mais longas. Não é à toa que o melhor amigo do homem é o cachorro, que dura 14 anos, não a tartaruga, que dura 90. Era bom mesmo, minha pessoa até hoje, gente. Até hoje. Vou fazer show amanhã. Quais são os novos nomes do humor no Brasil, para além daqueles que já revelaste e que de resto passaram todos por este programa? Apostarias em que nomes? Não sei se isto é uma pergunta difícil. Apostaria. Se calhar é difícil, Alvin, porque esses nomes, essa turma nova, ela já tem uma carreira estabelecida. Então, assim, tem caras como, por exemplo, um grande amigo meu lá que está fazendo muito sucesso no Brasil, o Nil Agra. É um menino que está postando vídeos, assim, semanalmente ele posta vídeos de 20 minutos. É um cara que, por causa desse investimento na internet, já tem uma carreira estabelecida e está fazendo show lotado no país inteiro. Então, nós temos uma geração muito boa de gente nascendo. Eu, como estou meio fora faz um tempo, não estou acompanhando essa turma mais nova. Mas eu adoro me apresentar com essa galera que é mais nova do que eu. Eu citei aí a galera do Quatro Amigos, que vem muito a Portugal, o Afonso, o Thiago Ventura, o Márcio Donato, a turma toda lá, o Diló. São amigos, são mais novos e que me inspiram muito. Esse trabalho deles, eles trabalham muito. Esse cara que está aparecendo aí, o Nil, é um cara que posta vídeos de 15 minutos toda semana. 15 minutos de stand-up 15 minutos? Comedy. 15 Uou. Minutos de stand-up comedy semanais é um caso para ser estudado mundialmente. Porque nos Estados Unidos, os americanos acham, por exemplo, o Louis C.K. um gênio, porque ele faz um show todo ano. Ele tem uma hora de material anualmente. Você tem um cara como o Nil Agra, que toda semana posta vídeos de 20 minutos em cima do palco. Isso é um absurdo, cara.
Espera, deixa-me ouvir a voz dele. Nós podemos ouvir um pouco o que ele está a dizer. É, ouvinte da Pravaral. Eu digo, no show do Metallica? Todos os comentários do vídeo são sobre esse minuto. Caralho, tá solteiro? Caralho, tá solteiro? Caralho. Quer dizer, foram 15 minutos de trabalho jogado no lixo. Ninguém viu mais porra nenhuma do vídeo. Eu me senti um assessorista. É inútil. Sabe o assessorista, aquele... A Alexa de elevador? Você fala 15, ele fala... Me senti, eu falei, caralho. E aí foi foda. É porque eu me toquei que eu não tinha dado a notícia formalmente pra galera do YouTube. Eu tinha dado no Instagram e não é mesmo galera. Então é... Sim, eu me separei. Tá tudo bem. Eu tenho... Ó, e você percebe, ouvinte, desculpa interromper, mas sim. Assim, você percebe que é mais do que simplesmente show, vira uma conversação, é um papo com a plateia, né? Então, para você é muito difícil você fazer 20 minutos de punchlines e tal. Então, vira que a vida da turma vai pros vídeos. Esse vídeo, por exemplo, é um vídeo de 15 minutos dele contando sobre o dia que ele foi no show do Metallica. Então, você transformar isso num texto de 10, 15 minutos é algo muito legal, é muito bacana e tem dado muito certo no Brasil essa ligação. Desde o começo da stand-up comedy, a stand-up comedy nasceu no nascimento do YouTube. Então é tudo a mesma coisa. Rafinha, lembrei-me agora, de repente, isto quer dizer o facto de estares em Nova Iorque e em digressão que não vais votar nas eleições do Brasil? Eu não vou votar, mas já eu... Aliás, o primeiro turno eu voto, porque nós vamos para o Brasil agora no comecinho de... No final de setembro eu voto e vou conseguir votar no primeiro turno. No segundo turno eu não vou conseguir votar. Primeiro turno eu vou votar, já assumi que vou votar no meu amigo Ciro Gomes. Esse é o meu voto. E a tua mulher, vai votar em quem? Ah, eu não sei. Aí... Virgínia, em quem é que vais votar? Ela está a ouvir? Oi? Em quem é que vais votar, Virgínia? Eu ainda não decidi. Okay. As opções não estão muito boas. As opções estão um pouco limitadas, Alvin. Rafinha, como é que tu lês o Brasil politicamente? Isto era só uma pergunta para ficares a pensar, assim. Eu acho que inclusive ficaste a pensar de tal forma que, de repente, a ligação caiu. Caiu a ligação do Rafinha Bastos, mas nós já vamos. Ah, cá está, já voltaste. Estava eu com uma grande pergunta, que é: qual é a tua leitura da situação política do Brasil? Isto é, a política no Brasil. Cara, eu acho o seguinte, Alvin. Eu já me envolvi muito com a política e acho importantíssimo que o brasileiro, de alguma maneira, discuta esse assunto. Eu, hoje, eu perco meu tempo, eu tô muito dedicado a criar o meu conteúdo e não me deixar... contaminar pela política, porque me tira tanto do sério, eu fico num estado de nervos que eu tenho 45 anos, eu não estou mais afim de viver isso. No fundo, no fundo, as condutas são muito similares. O Brasil depende muito do Congresso Nacional, então, independente de quem for presidente, quem manda no país não é o presidente, é o Congresso. Então é um grupo, é uma cooperativa de profissionais da política que mandam no país. Então você tem um cara, obviamente, nessa eleição, é a primeira eleição de dois extremos muito distantes, né? São dois extremos muito distantes. Você tem o Bolsonaro de um lado e o Lula do lado completamente oposto. Você fica achando que ele é do lado completamente oposto, mas a verdade é que não é tanto. A maneira de administrar o país, ela é muito similar para ambos os lados, entendeu? Porque se depende muito do Congresso Nacional, do interesse dos empresários. Então o Brasil não evolui em pautas sociais que são importantes, como, sei lá, mesmo com a esquerda sendo eleita, o Lula voltando ao poder, você não vai ter discussões sobre a respeito de legalização das drogas, legalização do aborto. Pautas que são importantes a gente discutir, não tem espaço em nenhuma. Porque o Brasil é um país muito religioso, é um país que depende muito, os candidatos dependem muito do voto dos evangélicos. Então, as condutas, elas se repetem, muda o rosto,
mas o país não muda tanto. O aborto não é legal no Brasil? O aborto não é legal. O aborto ele só acontece em casos extremos, como caso de estupro, ou caso de crime, ou caso de risco para a mãe. Senão você não pode abortar. O Brasil é um país de abortos clandestinos, onde jovens morrem em mesa de cirurgias clandestinas no meio da favela. É um absurdo. Só que a gente não consegue ter esse tipo de discussão, porque no momento que você toca nesses assuntos, você está tocando na fé das pessoas, né? E aí acabou. Isso não evolui. Então, seria maravilhoso. Peraí, Ravinha, o facto de estares longe do Brasil agora, não é? Viveres nos Estados Unidos, faz com que sintas menos o Brasil, que te irrites menos com a situação política, visto que não vives lá? Não tenha dúvida. Não tenha dúvida. É um conforto muito grande não estar perto. Eu tô preocupado porque eu saio agora de Portugal, eu passo uma semana nos Estados Unidos e vou para o Brasil. Eu vou estar lá no primeiro turno. Eu vou acompanhar toda essa loucura. E está num estágio. Nós estamos num estágio. A democracia no Brasil ela é muito nova, né, Alvin? Nós temos agora voto popular, começou a acontecer ali nos anos 80, no meio dos anos 80, que nós começamos, que a ditadura no país acabou no começo dos anos 80, que nós começamos com um voto indireto, a primeira eleição direta, se eu não me engano, foi nos anos 90. Então, assim, nós estamos ainda evoluindo nesse processo democrático, ainda é muito novo. Então, essa histeria coletiva que está acontecendo no atual momento, ela é muito cansativa, não dá. Olha, não vamos falar mais de política, até porque estamos a 10 minutos do final do programa. Queremos falar do teu espetáculo ao vivo, mas antes temos que ouvir aqui duas ou três opiniões que nos chegaram através do WhatsApp. Recordar a todos que amanhã a convidada é justamente a Capicua. Mas antes disso, Ana Alves quer falar. Olá, para Varal. Comédia realmente não é o meu forte, mas no ano passado vi uma série em que a protagonista é a Rachel Brosnahan, também faz stand-up comedy. E o nome da série é The Marvelous Mrs. Maisel. E recomendo, claro, está na Amazon. Quanto ao que o Alvin estava a fazer aí com o convidado e a mulher, em português, correto é encaralhar. Estava a encaralhá-lo. Pois estava. Estes minutos iniciais. Ravinhas, já alguma vez te faltou um convidado? O que significa encaralhado? O que significa encaralhado? Encaralhado é ficar numa situação complicada. Nós temos uma expressão em Portugal que é encher chouriços. Que é, repara, eu estava sem convidado, não é? E no fundo, o que é que estava ali a ganhar tempo no início, a falar de coisas enquanto estava a perceber se tu conseguias ou não estabelecer ligação. Felizmente conseguiste. Entendi. Fiquei muito contente com isso. Espero que a Ana Alves tenha assistido e percebido que, surpreendentemente, esse foi um dos melhores programas da história do Prova Oral. Ela subestimou o que seria o programa e se surpreendeu positivamente no final. Positivamente. Rafinha, já agora uma pergunta. O que é que tu ainda queres fazer? Já que te casaste com a mulher dos teus sonhos e a mulher dos teus sonhos com o homem dos teus sonhos, o que é que tu ainda queres fazer nos Estados Unidos para o conquistar? Queres fazer uma série? Queres fazer um talk show? O que é que tu gostavas de fazer? Tem alguns... O meu objetivo inicial ao ir para os Estados Unidos era que eu pudesse me provar na comédia americana. Era algo que eu queria, era subir no palco e performar ao lado daqueles que eu sempre admirei, né? Eu tenho hoje a oportunidade de subir no palco com pessoas que eu sempre admirei e eu entrego o resultado. Isso era o meu objetivo inicial. Tem coisas que eu ainda quero fazer, por exemplo, eu gostaria muito de me apresentar ali num talk show um dia, que tem aqueles sets de stand-up comedy que acontecem em grandes talk shows dos Estados Unidos, é algo que eu quero fazer. Eu quero produzir o meu especial de uma hora de stand-up comedy em inglês e quero conquistar público americano. Eu quero que o público americano comece a me conhecer. Isso leva um certo tempinho até conseguir... Já foste entrevistado para alguma revista
Já foste interessado por alguma revista conhecida nos Estados Unidos? Já, não necessariamente por causa dessa estrada nos Estados Unidos, mas teve uma matéria, por exemplo, que a Vulture, que é uma entrevista, é uma revista muito conhecida de Los Angeles, fez sobre os comediantes estrangeiros que brilham nos Estados Unidos, os 10 maiores comediantes estrangeiros que brilham nos Estados Unidos. E eu fui... Estavas lá. Eu estava lá. Mas eu já dei entrevista para o New York Times, quando eu fui eleito o homem mais influente do mundo no Twitter. Eu dei uma entrevista grande no New York Times. Espera aí, tu foste o homem mais influente do mundo no Twitter? Como assim? Foste? Eu fui considerado o mais influente do mundo no Twitter. E eu tive o prazer de me apresentar num programa que, assim, eu sempre fui muito fã e é considerado internacionalmente como um dos melhores programas de televisão do mundo. Se chama Prova Oral. Eu não sei se você já ouviu falar, é um programa... sim, claro. É uma referência a nível mundial. Muito interessante. O apresentador é conhecido por ser preguiçoso, não sair de casa, tendo um estúdio para se apresentar, mas é um programa maravilhoso. É um programa maravilhoso. Te aconselho a assistir. Estou a adorar. Deixem-me só dizer que estamos a 10 minutos. O nosso convidado é o Rafinha Bastos. Já o perceberam? Deixem-me referir que ele está aqui para promover uma digressão conjunta com o Maurício Meirelles. Ele já vai explicar porque é que ele está nesta digressão conjunta, que vai passar por muitos locais, nomeadamente amanhã já em Aveiro, depois segue... não, desculpem, amanhã é Braga, depois é que é Aveiro e depois Porto. E depois há uma... sei lá, é ali uma folga de uma semana onde vão a Dublin e regressam para virem a Lisboa e acabam a digressão em Albufeira. Exatamente, isso, em Albufeira. Deixa-me aqui ouvir mais duas mensagens que entretanto que nos chegaram. Esta é do Henrique Ventura. E pá, já estava com saudades tuas. Olá, Rafinha. Eu, de momento, o que é que eu ouço, vejo a nível de comédia? O Ricky Gervais... Chapelle, extraordinário, a Louis C.K., apesar dos cancelamentos, e um gajo que eu gosto imenso, mas que ainda, acho que ainda está um bocadinho fora do radar, que é o Anthony Jeselnik. Acho que o gajo é genial e faz coisas, faz um humor assim um bocadinho mais negro, pá, muito bom. E são aqueles que eu ando assim, agora a perder mais tempo com eles, mas acho que o Chapelle, se calhar neste momento, é capaz de ser o topo dos topos. Um abraço a todos e boa sorte. Rafinha, concordas que o Chapelle é o número 1 neste momento? Gostava. Se eu concordo que o Chapelle... Sim, eu concordo, sim. A carreira que o Dave Chapelle construiu é incrível. Mas ele citou grandes nomes aí. Dos que ele citou, eu sou mais fã do Louis C.K. Para mim é uma inspiração maior, assim. Mas eu acho muito interessante como a turma daqui conhece esses nomes, né? Eu fiquei muito impressionado, assim, porque no Brasil você fala esses nomes e as pessoas não conhecem, não têm ideia da carreira dessas pessoas. Talvez o Dave Chapelle, sim, um pouco mais e mais recentemente, assim, mas é um cara que eu admiro demais. O próprio Rick Gervais é uma turma muito boa que ele citou aí. Olha, e os cancelamentos? Tens medo de ser cancelado, Rafinha? Já fui diversas vezes, Alvin, mas já fui diversas vezes. Isso faz parte de quem tem exposição, né? O comediante, a gente tá muito vulnerável para esse fenômeno, né? Porque o comediante fala aquilo que os outros pensam. O comediante, ele fala sem muita censura, ele acredita que tem liberdade para poder se expressar, para se manifestar, e realmente tem, e às vezes essa liberdade volta contra quem, aquele que emitiu as informações, né? Então, e ainda mais que nós fazemos a comédia de cara limpa, ou seja, não tem nenhum personagem, não tem uma peruca, não tem uma produção, não tem uma maquiagem, a gente fica muito vulnerável a essa repercussão negativa. Mas eu acho que quem não foi cancelado até hoje, ou quem não corre o risco de ser cancelado, não está assumindo os riscos que fazem parte dessa profissão, que é uma profissão maravilhosa. Também acho. Já agora, como é que vai ser então o vosso espetáculo? Tu e o Maurício Meirelles, e porquê que se juntaram?
O Maurício Meirelles estava passando... infelizmente, ele nunca vai assistir isso aqui. O Maurício Meirelles estava passando uma dificuldade financeira muito complicada. Passando fome. Uma vez eu encontrei um menino pedindo comida no centro da cidade, assim, sabe? Passando fome mesmo. E aí eu falei, Maurício, eu quero te ajudar, eu quero te levantar. E aí ele falou, não, vamos. E aí hoje eu estou fazendo show, levando ele para todos os cantos. Mas o Maurício é um grande colega meu, é um cara que eu sinto que é um dos melhores comediantes do país. É um cara extremamente criativo, com quem eu tenho uma relação muito boa. Eu viajei muito já, eu vim sozinho, para cima e para baixo. Eu vim para Portugal já 3 vezes sozinho. Viajei o Brasil, dei a volta no país inteiro 3, 4 vezes. Eu queria fazer isso com um amigo. Eu queria poder, sabe, viajar, me divertir, sair para comer com alguém que eu goste, com alguém que eu me divirta. E ele da mesma forma. Que eu possa, alguém que possa ouvir o meu texto e me ajudar. Alguém que possa, eu possa ajudar também. Então o Maurício é um grande parceiro dessa jornada. Nós fizemos shows durante a pandemia, eu e ele. Fomos muito felizes fazendo esses shows. E resolvemos estender essa parceria para shows agora em Portugal. É isso. De qualquer modo, vocês em palco estão os dois ao mesmo tempo ou um faz uma parte e outro faz outra? Ele faz uma parte sozinho inicialmente, eu faço uma parte sozinho depois e depois nós dois subimos ao palco e fazemos uma parte nós dois conversando com a plateia, respondendo perguntas, que acaba sendo inevitavelmente a parte mais divertida do espetáculo, quando nós dois estamos juntos em cena. Olha, deixa-me aqui, estamos quase no final do programa, deixa-me aqui colocar mais duas mensagens que entretanto nos chegaram no WhatsApp. Esta é do Pedro. Boa tarde, Gandalvim, 20 anos, olá. Estás muito jovem. Só para dizer que eu gostava de saber onde é que está o colar de Sancajó. Eu não percebi nada, tu percebeste, Rafinha? Olá, boa tarde, Alvinho Favoral. Gostava de dizer que sigo o Rafinha Bastos e que gosto muito do programa Mais que 8 Minutos. Aconselho também a seguirem o Padilha, que também é um excelente humorista. E ainda bem que não convidaste o Maurício Meirelles, porque ele tem a fama de acabar com os programas todos e assim garantimos que a Palocal tem longa vida. Espera aí, isto é verdade? Ele tem fama de acabar com os programas? Ele vem cá quarta-feira, aliás. O Maurício Meirelles tem a fama de aonde ele passa, ele destrói emissoras de televisão, ele destrói programas de televisão. Ele foi convidado para ser repórter de um programa da Rede Globo no Brasil chamado Video Show. E era um programa que tinha 40 anos. Um mês depois que ele entrou, o programa acabou. 40 anos, diariamente, o programa. Religiosamente, o programa. Ele entrou e acabou. Ele entrou no CQC, que era o programa que eu fazia. Eu saí, depois ele entrou, acabou o programa. Então ele tem... provavelmente na quinta-feira não vai mais haver prova oral. Acredite se quiser. Ah, eu espero que não, espero que isso não aconteça. De resto, Maurício Meirelles, ouvintes da Prova Oral, será o nosso convidado na quarta-feira, justamente. Celina Rodrigues, deixa aqui também a sua mensagem. Olá, Alvin, boa tarde. Olha, olá. Que esse teu convidado acabou de dar uma lição àqueles portugueses que estão sempre a falar mal do português do Brasil, onde eu me incluo, ok? Mas pronto, é que ele disse o Prova Oral, o que está correto, porque é o programa Prova Oral e não a Prova Oral, como nós todos temos a mania de dizer. Verdade. É raro. É verdade, é verdade. Já viste? Tu dizes o Prova Oral. Nós temos aqui a Prova Oral, mas é o, de facto. Claro, é o programa Prova Oral. É o programa Prova Oral, exato. Eu achei muito bom que a Celina ela resolveu mandar uma mensagem para deixar claro. Ela deve se incomodar muito quando chamam o programa de A Prova Oral. Ela fala, finalmente alguém foi e falou a verdade. Que maravilha. Ai, Rafinha, estamos a acabar este programa. Gostei imenso de estar aqui, de conhecer a tua nova esposa. Tua nova esposa, tu? Teu grande amor, não é? O grande amor da tua vida. Que está a dormir neste momento.
Imagina o quanto ela deve ter achado interessante a nossa conversa, ao ponto de ter adormecido, não é? Ela adormeceu no quarto! Adormeceu no quarto ao teu lado com a nossa conversa. Mas foi bom, foi bom. Ela não aguenta mais me ouvir falar. Eu sou um mantra que eu descansa. Ela vai baixando os batimentos cardíacos dela e ela descansa. É isso que eu faço. Peraí, mas foi um grande prazer. É um grande prazer estar aqui contigo, querido. Parabéns pelo seu trabalhador aí estar aqui. Obrigado, Rafinha. Um abraço. Acho que nos vamos encontrar claramente na aula magna. Vou lá ter contigo. Vou abraçar-te ao vivo. Por favor, faça isso. Eu gostaria só de fazer um grande pedido ao povo português, se possível, que é algo que é importante. Talvez essa tenha sido uma das grandes razões pela minha vinda a Portugal. Eu gostaria muito, se vocês pudessem, que vocês mantivessem a Luana Piovani aqui para sempre. Para sempre. Que nunca mais ela retornar. Eu vim para celebrar. Eu vim para celebrar com o povo português. É isso. É a nossa... É isso que nós temos para entregar para Portugal. Portugal foi ao Brasil, pegou a terra dos índios, matou milhares de pessoas. E nós respondemos na mesma moeda enviando a Luana Piovani para cá. Então nós estamos... Agora nós estamos quites. E é possível que ela fique cá. Eu acho que ela está a dar bem aqui em Portugal. Nós ainda estamos a descobrir. Obrigado, Rafinha. Mas, Alvin, só uma pergunta, curiosidade minha. O povo gosta da Luana Piovani aqui? Eu acho que sim. Eu acho que sim. Maravilha. Que assim continue. Alvin, um grande beijo. Obrigado, meu irmão. Beijo, abraço. Até amanhã. Com capicua na Provaral. Até amanhã. Valeu. Telefone de tristeza e a hora da alegria. Por isso, pega no telefone, liga a telefonia. Liga para a Diana, fala com o Alvin. Ela é tão bacana, ele é assim. É sempre à mesma hora para todo Portugal, por isso liga sempre.